É você mesmo. Nossa, você tá diferente. Algum dia eu tinha que crescer, não é? Você voltou? Você voltou a morar no Brasil? É, eu vim resolver os problemas de família. Eu deixei uma caneta aqui em cima, peguei pra anotar o nome desse livro. Foi coisa de um segundo, né? Eu também fico descompensado, Aide. A verdade é que eu nunca me preparei pra encontrar você de novo. É. A gente se perdeu mesmo de vista, não foi? Eu tenho uma hora marcada. Não, vamos tomar um café. Não aceito recusas. Então, eu mudei muito? Muito. Mudou, sim. Eu acho que se não fosse pela tua voz, eu não tinha nem reconhecido. Bem que eu tentei morar na terra de Peter Pan. Você me expulsou de lá. Eu? Quando me largou pra se casar com seu empresário. Lembra? Tony. Eu lembro tão bem da gente ali na praia. Você me descrevendo o tal empresário. Um homem amadurecido, que lhe dava segurança emocional, que sabia o que queria da vida. Ao contrário de mim, um moleque de praia que passava o dia todo fazendo mergulho submarino. Eu não dizia isso. É, não precisava dizer, estava implícito. Aide, pra dizer a verdade, no começo eu não acreditei que você fosse mesmo optar por ele. E você optou. Você ainda mora em Boston? Mudei para Miami. Me especializei em línguas latinas. Tenho livros publicados. Línguas latinas? Talvez tenha sido um jeito inconsciente de manter um vínculo com você. Você escolheu certo, Aide? O quê? Foi feliz no seu casamento? Nós continuamos casados. Eu perguntei se você é feliz. Muito. Muito feliz. Nós temos um casamento muito equilibrado, muito tranquilo. Nós somos muito companheiros. Você encontrou a segurança emocional que estava procurando, não? Eu tenho que ir. Eu fiquei de passar no escritório do meu marido. Ai, Deus. Eu evitei você a vida inteira. E se apesar disso, o encontro aconteceu, eu adoraria que a gente pudesse conversar mais. Sei não. Tem passagens da vida da gente que ficam assim, como um enigma decifrar. Os anos passam e a gente continua sem entender muito bem o que aconteceu e por que aconteceu assim. Você, por exemplo. Até hoje eu não consegui entender o que foi que aconteceu com a gente. E que importância teria isso agora? No mínimo seria ótimo pro meu autoconhecimento. Acredito até que pro seu também. Mesmo que você tenha passado esses anos todos sem pensar em mim. Mesmo que a gente se reencontre assim, desse jeito estranho, sem ter muito o que dizer um pro outro. Você faz parte da minha vida, Aide. Por mais feliz, por mais que seu casamento seja bem sucedido, eu também faço parte da sua vida. Eu tenho mesmo que ir. Foi ótimo encontrar você. Foi ótimo te ver tão bem, tão amadurecido, tão seguro. O meu marido detesta esperar. Tchau.